Hein? Vou filmar com os dois. Acho que aqui já tá rodando já. Tá filmando já isso aqui? Eu acho que tá. Pera aqui. Tá. Rec. Eu cheguei aqui passando de... O moleque dormindo aqui na calçada. Por essa porra lá. Já tá filmando? Sim, já tá filmando. Os dois já tá filmando. Vai, sor! Vai lá, hein? Faz a contagem. 1, 2 e vai! Toma essa porra aí, sor. Aquilo é sacanagem, velho. Se jogar tudo fora. Cuspir não, só. Pode ficar merda não. Congelada. Cerveja congelada não. Jogou isso tudo fora aí, sor. Jogou fora.